Hoje estamos na Travessa Santo Expedito. Sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário. Vou apresentar esse vídeo tudo para vocês. É uma casa. Tem outras duas dos lados aqui. Aí você tem aqui a sala. Aqui o primeiro quarto. Tem um tamanho bem bacana. Janela de um lado, vitrozinho do outro. Esse segundo quarto aqui. Do outro lado da janela. Tem até esse cano aqui no meio. Aqui você tem a cozinha, pia em mármore, armário embaixo da pia, torneira com filtro. Desse lado, banheiro, box blindex, chuveiro, uma ducha com aquecimento a gás. E aqui fora na entrada, onde nós começamos o vídeo, você tem a área de serviço. Você botar aqui seu tanque, sua máquina de lavar, toda a parte elétrica e hidráulica. Para maiores informações, é só você clicar aqui embaixo no botãozinho azul e agendar uma visita com os nossos corretores que estão andando. Tchau, tchau.